apply to them to make a brief summary in Portuguese from what we have seen up tonight? O que nós vimos até agora? Da coisa, né? Eu acho que o impacto aqui que os curadores daqui do museu quiseram fazer foi justamente contrapor a paisagem antiga com essa nova provocação que a Semana de Arte Moderna fez a partir de pintores como Tarsila e outros que a gente vai ver mais adiante. Uhum. Alguém mais gostaria de contribuir para esse resumo em português? Ele é bem rapidinho. Achei interessante a parte também de vídeo, de arte. Vale a pena a gente recordar que tem toda uma documentação de épocas que a gente não viveu. Eu acho interessante. Uhum. Há também esse mix de mídia, né? Você tem um suporte visual e não só pelas fotos, como você falou, pelos quadros, mas também tem vídeos ali que parece que a gente sente mais dentro da época. A gente vai concentrar mais no colecionador. A próxima sala será Rio ainda de imagens através da arte contemporânea. And later, o colecionador. Ready to go back to English? Yes. Let's go to the other room. Good.